Pessoal, a coisa aqui funciona assim, olha. A gente tem que sair meio na corrida com a ajuda dos guias. E não consegue, olha lá, Márcia tá tentando falar, não, eu já tenho, não quero. Eles são insistentes, não são... Não oferecem perigo nenhum, mas tem hora que é difícil fugir de tanto assédio, de compra, criança, adulto, velho, todo mundo querendo te vender alguma coisa. O Siddhar também ajudou, gente. Às vezes eu tenho que entender o nome do lugar que a gente está chegando. Só com guia na Índia. A gente está chegando num lugar chamado Fatehpur Sikri. Sikri. Que é? Fatehpur Sikri. Vamos lá, mais uma surpresa da Índia. Vamos embora. Como todos os monumentos da Índia, realmente são surpreendentes. Você sai do caos da cidade, das ruas, das vendas e entra em verdadeiros paraísos suaves. Essa neblina do inverno aqui na Índia, uau! O imperador queria castigar alguém, esses ganchos eram para segurar os elefantes, eram presos aí. Os elefantes pisavam no peito da pessoa até a morte. Essa forma de castigo do imperador. Agora, a Índia é sempre um cenário, não é? Olha, onde eu viro a câmera, eu tenho vontade de ficar gravando e fotografando o tempo todo. É uma loucura. Nossa, é com muito frio que eu tô gravando pra você. A gente tá aqui gelando. Mas olha isso. O imperador que chegou por aqui, ele era muçulmano e ele tinha que agradar os hindus para poder governar. Então, na verdade, a solução era unir todas as religiões numa só e dizer que ele entendia essa forma de unicidade de Deus, porque daí agradava a todos, né? Você vê que política e religião tá sempre mais ou menos juntos, caminhando junto. Essa cidade é conhecida como a cidade fantasma, porque foi abandonada pela falta de desenvolvimento. Esse templo ficou perdido no meio desse lugar. Isso é uma parada para o caminho de Jaipur, que é a cidade que a gente está se dirigindo. No próximo programa você vai conhecer. Mas é absolutamente misterioso. Gente, tá muito frio, mas o clima, olha que bacana. Não podia ser melhor. Pra gente estar num lugar desse. A Michelle gravando pra mim, tá dando pra gravar, sem tremer, Mi? Tá muito frio. Tá assim, olha que bárbaro isso. Vou deixar ela gravando, vou embora. Tchau. O imperador desse lugar tinha três mulheres, uma era católica, outra hindu e outra muçulmana. E aí, devagarzinho, a gente vai achando alguns resquícios das pinturas. Quando a gente vê esse prédio assim, fala, nossa, mas que é isso, né, que o Dionísio está mostrando pra gente. Use um pouquinho da sua imaginação. Você está vendo aí elefantes, são símbolos hindus, e aí vai indo, e a gente vai brincando. Lá na frente tem palavras, por exemplo, árabes, olha, que é difícil de mostrar. Mas bacana pra gente é colocar a imaginação funcionando
e comecei a imaginar esse imperador com suas esposas, com seus tapetes, suas riquezas, passeando pelos palácios. Isso é o que sobrou deles. Hoje o que a gente vê são pessoas daqui visitando esses templos e talvez lamentando por não terem conservado tão bem esses monumentos. Uma judiação. Mas mesmo assim, é pra gente viajar nessa história. Bom, pessoal, a gente está saindo desse grande castelo. Realmente é muito grande. Para você parece sempre a mesma coisa, sempre a mesma imagem, mas não é. Cada hora a gente está ligando a câmera num lugar diferente. Como eu disse para vocês, o imperador tinha 3 mulheres. Essa parte aqui era só de uma das mulheres. Ou seja, ela tinha a casa dela de inverno, com as paredes ocas, onde se colocava água quente, para que nesse frio ela ficasse quentinha. Ai, meu Deus, queria que tivesse água quente agora aqui. Ali era a casa dela de verão, porque do lado de lá tinha um lago, e com o vento trazia aquela brisa fresca do lago para ela. E essa mulher era hindu, lembra que eu falei? Que uma delas era hindu, uma das 3? Por que que essa era a preferida e tinha essa casona toda para ela? Que ela deu um filho homem para ele. Incrível, né? Mas uma curiosidade é que aqui no centro, na época, hoje não é mais, se tinha pés de o que a gente conhece aí como manjericão, basílico. Basílico é uma planta sagrada para eles aqui. Mal sabem eles que a gente come isso na pizza o tempo todo, né? Bom, gente, eu vou ficando por aqui porque o frio tá muito. A gente está seguindo para Jaipur e isso foi só uma paradinha. Um programa bem bacana, sempre nesse programa, que é o Casa Brasil. Tchau, fui.